Na Arménia, as autoridades detiveram no sábado cerca de meia centena de pessoas que bloquearam a avenida principal da capital, Yerevan. Os manifestantes protestavam contra o aumento do preço da eletricidade. O protesto teve lugar um dia depois de milhares de pessoas terem descido às ruas para se insurgirem contra o aumento que entrou em vigor a 1 de agosto.